Olá a todos, muito bem-vindos de volta ao canal. Estamos no pós-férias e eu acabei de ser muito bem recebido aqui na Herdade do Val, perto de Cabeça Gorda. E é em Cabeça Gorda que vai decorrer amanhã a segunda ultramaratona BTT. São 140 km com 2.500 de acumulado. Não sei como é que estas pernas vão aguentar, mas tenho a certeza que vai ser um vídeo épico. Este evento é organizado pelo BTT Ferrobico, ouvi falar maravilhas dos abastecimentos e tenho que frisar que este vídeo não seria possível sem o apoio do GoRide.pt. Foram eles que possibilitaram toda esta minha vinda até aqui com o meu primo Edgar. Nós amanhã vamos estar a correr com as cores deles ao peito e agora, sem mais demora, vamos ao vídeo. Olha os trilhos do gás! Bom dia, são 5h45, é dia da prova, vamos tomar um pequeno almoço. E vamos até Cabeça Gorda. Rapaziada, um pequeno almoço. É malta que não gosta de dormir nestas horas. Já chegamos. E está fresquinho. Está aí a malta toda a preparar as bikes já. São 7h20 mais ou menos. Abrir o trek. Bom dia. Bom dia, minhas senhoras. Faltam 2 minutos. Vamos embora. Os primeiros 10 km estão quase feitos, sempre a fundo. Nós planeamos sempre arrancar com calma, mas é sempre a fundo.
filha da mãe. É só para partir a perna. Ai, que marretada que vai sair, José. Já? Está um bocadinho mais abaixo, está. Som? Não vejo líquido. Um furo. Os 14 km um furo. É assim. Vai desenrascando por agora. Acho que só pegar uma vez que tem aqui. Obrigado. Não, acho que não é preciso. Edgar? Precisas de CO2? Companheiro! Tens aí, não te digo, pá! Olha, olha! É tu! Na vista outra lá atrás! Olha, eu ouvi falar, mas só. Agora que estou a associar. Queres que eu pare ali? Vamos pôr um taco. Vocês têm bomba? Não. Mas olha, vou pôr primeiro. Mas eu nunca pus o taco. Nunca pus o taco. Ninguém sabe pôr. Sei. Hã? Ele está. Está bom? Já está? Está. É só isto? Está. Ai, minha prima. Vai pedir e tem sorte. Agora tens de passar estes todos outra vez, não sei. Quilómetros, duas paragens, média de 28. Agora a tentar recuperar o tempo perdido.
pé, não é? Devia descer essa descida perigosa, não é? Bom dia, amigo. Você está melhor que eu. Estamos a andar há 2 horas, 49 km, média de 22.9. A situação do furo parece estar resolvida e vamos sempre a fundo enquanto for possível. Até agora, percurso bastante rolante, paisagens lindas. Pelo menos aquilo que eu consegui ver. Aqui os amigos do Brigada BTT, o Vasco e o Gazela. É um belo dia de praia. Quer gel, Vasco? Ou barritas? Bora, vê se a gente consegue ir todos juntos.
é que durão! Cento e três quilómetros, praticamente 1000 de acumulado, média de 22.5, a andar às 2 horas e 48. Ainda dizem que o Alentejo é direito. É plano, não é? Fogo. Essa portaria. Tudo bem? É que é? Ainda dá para. Parado, tudo bem? Tudo. Furamos. Tu estás sem porta? Duas vezes. Alguinha, primeiro que nada, deixa-me pôr aqui ar. Fiz ver um copozinho de Coca-Cola. Há uma surpresa, vai-me dizer que isto acabou aqui, afinal. Temos 30 até 1000 de acumulado. Tem quê? Só 1000 de acumulado. Porra, até você diz-me isso assim. Dei aqui para este rapaz, que ele é mais magrinho, precisa de... Até já a dose. Obrigado, amigo. Das horas amigo. Eu pago a sua. Obrigadinho, é pago. Gente, dessa é que gosta. Está à vontade. Temos dois maxilares. Neste momento não se vê ninguém nem atrás, nem à frente. Ficou tudo a comer bifana. Precisas de alguma coisa? Desviador? Ai, que bela subidinha que vai ser. Porque não sei se repararam, estão uns aí para lá e outros para cá, ou seja, chegar lá abaixo ao pulo do lobo e voltar para cima. É tão bonito que agora a subir até fica feio. Está ali o lobo. E a mim, marcou. É pá. O cheiro é bonito. E choro. Não é para aqui! Não é para aqui! Não é para aqui!
Não. 80 km. É para onde mesmo? Empurra-me! Empurra-me logo! Está tudo, ainda mexe isso! Segura aqui esta! Obrigado! Ainda me dá aí para o chão! Pode jogar, pode jogar! Pode pôr aqui mais uma pinha! Eu bebo esta! Cuidado aqui. Aqui já não vou conseguir subi-la. Foi uma festa. Cuidado aqui. Estava à minha espera! Já faltou mais! Ai. Já tenho as câmeras a morderem, ainda não me apanhou nenhuma forte, mas já as sinto. 78 km, uns 1600 talvez.
e acumulado. Agora nem consigo mudar a página para ver. Sei que a marretada está finalmente a chegar. Está quase a levar a marra, está-me a dar uma marretada. Os câmeras estão-me a matar já. Olha, vamos olhar os pezinhos outra vez. Ai, tiro. É o amigo, eu não consigo já mexer, me ponha para aí, faça qualquer coisa. Ponha para aí isto. Falta o resto, falta. E 5 km, 1620 de acumulado, a andar há 4 horas e 41 minutos, média de 20.4. É 1:30 da tarde. Eles perdiam a chegada do primeiro à 1. Já passou. Esta? Esta. Tem sacos para cadáver. Estamos com 100 km. 1733 de acumulado. Andar há 5 horas. Faltam 36 km. E eu estou todo... Passo para aí, nesse buraco. Já houve malta a passar aqui, não vê? Olha aí, não, assim não. Espera aí. Faz aqui. O que tu me dá? Passa lá aqui, olha aqui. Mas vai dizer-lhe uma coisa. Obrigado. Pode rir? Ai! Já dei. Já passou. Cuidado aqui! Thank you.
vocês vai para o lixo. Foda-se. O sapato tem o encaixe solto, ou seja, o sapato está preso ao pedal, mas não consigo desencaixar. O sapato roda, mas a peça está lá. Venho aqui quase com o pé descalço, não me consigo meter muito seguro em pé. O sapato baila no pedal e eu estou todo amassado. Isto é mesmo tortura, porque agora meteram-nos a passar na herdade do vale, onde eu tenho uma cama e um ducho à minha espera e uma piscina. Tenho a chave do carro e a do quarto. Adeus, caminho. Tentar tirar o sapato sem cair. Não consigo tirar o pé. O sapato está aqui preso. Ah, sua cabra! Estamos com 130 km, faltam 6. Está feito. 170. Obrigado. E 169. O Edgardo Anselmo. Segura-me que o sapato não sai. Espera. O sapato daqui não sai. Já está. Não sai, está preso. Epa, isso é que é pior. São 3. Correu bem? Opa! Correu. Dentro do possível, né? Correu? Foi duro? Já vou tirar isto. O Marco ainda ganha a final, então. Ai! Pezinho! Vamos, mas vou sem sapato. Chegas à polícia, onde é que está aí o papagaio? Toda a gente conhece, está descansado? É meu barulho. Não sai. Malta, estamos de volta à herdade do Val. A prova está feita. Eu gostei imenso dos trilhos, de conhecer esta zona aqui. Foi duríssimo. Estou todo amassado. Só tenho a agradecer ao GoRide pelo convite de participar aqui nesta ultramaratona. E aqui à herdade do Val, que nos acolheu muito bem. Pessoal, para a semana eu estou aqui com mais um vídeo. Espero que tenham gostado de ver este amasso destas duas pessoas em cima de uma bicicleta, e se puderem vir cá conhecer esta zona, a pedalar ou não, passem por cá. Fiquem bem, até para a semana.